Eu quero que Deus abençoe a minha filha, que ela seja muito feliz, né? E que tenha frutos, né? Que ela possa ter filhos, né? Para amá-la o tanto quanto nós amamos ela hoje, né? Eu não quero nunca pensar na minha vida em perder os meus filhos. Eu amo eles demais, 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 demais. Para mim, se eu tivesse que trocar minha vida, né, dar minha vida por eles, pela felicidade deles, eu dou. Ela é um encanto de pessoa. Quem tá levando ela, tá levando uma dádiva de Deus, uma pedra, uma joia muito, mas muito rara, que ela não, essa pedra, essa joia, te garanto, ninguém vai encontrar igual. Ela é única. Te amo muito, minha linda. Amor da minha vida. Possam ser uma família abençoada, uma família feliz, e que eles possam ser cada dia ser mais amigos um do outro, mais companheiros, né? E nós desejamos isso, não só eu, mas toda a família deseja eles de todo o coração, que eles sejam muito felizes e que Deus tenha o lugar primordial na vida deles, né? Que Deus possa abençoar cada dia esse casal. Eu estou muito feliz na união deles dois. Amor, quero que você saiba que Deus foi muito bom comigo por ter te colocado na minha vida, que desde o início você foi muito especial para mim e vai ser pro resto de nossas vidas. E quero um dia a gente estar bem velhinhos, olhando para anos e anos atrás e vendo quanto a gente foi feliz, quanto a gente acertou na nossa escolha. Te amo muito. Boa noite a todos. Estamos reunidos aqui esta noite na presença de Deus para ter reuniados o matrimônio de Thalita e Leonardo. Convido a todos a se colocarem de pé para, com alegria e honra, recebermos o noivo e seus padrinhos. Whispered underneath my breath, you heard.
Este momento que é o nosso Senhor Jesus. Então, eu, antes de mais nada, eu gostaria de dizer ao casal com alegria que vocês tenham a certeza de se colocarem em Jesus como o Senhor, como o condutor desta união. Vocês terão uma união profícua, um casamento feliz e um casamento abençoado em nome de Jesus. Neste momento, nós faremos a leitura de uma passagem da Bíblia que conta também a história de um casamento.
que faz menção de um casamento. Casamento no qual Jesus foi convidado. E o texto diz assim: e ao terceiro dia fizeram-se umas bodas em Caná da Galileia, e estava ali a mãe de Jesus. Foram também convidados Jesus e seus discípulos para as bodas. E faltando o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: não tem vinho. Disse-lhe Jesus: mulher, que tenho eu contigo? Ainda não é chegada a minha hora. Sua mãe disse aos empregados: fazei tudo quanto Jesus vos disser. E estavam ali postas 6 talhas de pedra para as purificações dos judeus, e em cada uma cabiam 2 ou 3 metradas, ou seja, de 80 a 120 litros. Disse-lhe Jesus: enchei de água essas talhas, e encheram-nas até em cima. E disse-lhes: trazei agora e levai ao mestre-sala. E levaram. E logo que o mestre-sala provou a água feita em vinho, não sabendo de onde viera, se bem que os que sabiam, os empregados que tinham tirado a água, chamou o mestre-sala, o esposo, ao noivo que estava casando, e disse a ele: todo homem põe primeiro o vinho bom, e quando já tem bebido bem os convidados, então serve-lhes o inferior. Mas tu guardaste até agora o bom vinho. Jesus principiou assim os seus sinais em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e os seus discípulos creram nele. Bom, a Bíblia nos conta. A Bíblia nos conta então o primeiro milagre. O primeiro milagre que Jesus fez foi numa festa, talvez não tão linda como esta, mas numa festa de casamento. Por que será? Por que será que Deus, em todo o seu entendimento, em toda a sua sabedoria e poder, ele escolheu o casamento para fazer o seu milagre ali na pessoa de Jesus? O casamento é a base da sociedade. O casamento é o primeiro projeto que Deus fez para o ser humano, homem e mulher, andar unidos, andar em amor. Um amor especial, não apenas um amor de carne, mas um amor aonde o milagre de Jesus fizesse presente. E tantos quantos eu e meu esposo somos casados, devem ter outros convidados. E nós sabemos, e vocês saberão, que na caminhada da vida do casamento há muitas dúvidas, há dificuldades, há problemas. E acabou de acontecer o primeiro nessa festa. O vinho acabou. Não tinha vinho. E era sim um problema para aquele casamento. Mas havia um convidado que poderia resolver o problema daquele casamento. Este convidado se faz presente aqui esta noite, amém? Esse convidado, ele não é apenas um convidado especial. Ele não é apenas um convidado geral. Ele é o convidado essencial. E ele deverá ser, na vida matrimonial de Piqueta e Léo e Leonardo, o convidado eterno. Assim, queridos, nos momentos em que as dificuldades da vida, os intempéries dos momentos acontecerem, vocês terão certeza que tudo será solucionado, porque Jesus é o convidado eterno do casamento de vocês. Todos esses convidados vão embora. Nós vamos embora. Mas Jesus deverá ficar para sempre no casamento de vocês.
E, Henriqueta, Léo, eu gostaria de destacar somente uma frase que é de suma importância em todo o texto que nós lemos. A mãe de Jesus, diante do problema, falou assim: fazei tudo o que Jesus vos manda. Veja então que, para que vocês tenham um casamento feliz, para que vocês tenham um casamento abençoado, profícuo, para que tenham um casamento verdadeiramente de acordo com a vontade, os princípios e os critérios de Deus, vocês têm que seguir o conselho da mãe de Jesus. Fazei tudo o que Ele vos disse. Jesus, Senhor de nossas vidas, Jesus foi o criador e o idealizador do casamento. Então Jesus sabe, Henriqueta e Léo, aquilo que deve ser feito, aquilo que deve ser pensado, aquilo que deve ser sentido e aquilo que deve ser falado para que o casamento se construa dentro dos critérios do mundo. Gostaria que vocês ficassem também com essa lição. O casamento é um projeto maravilhoso de Deus. E como todo projeto, existem desafios. Desafios difíceis, mas alguns desafios muito bons. Desafios que nós rapidamente conquistamos. E o casamento também tem essa parte maravilhosa, porque é um projeto de Deus. Então, nesses desafios lindos que vocês irão passar daqui em diante, nós, eu e o pastor Renato, queremos desde já exercitar com vocês. Então, nós vamos fazer neste momento um desafio para vocês dois. Visto que o casamento é cheio de desafios, né? Difíceis e bons, eu quero, Henriqueta, que você, em apenas, eu vou contar, 5 segundos, me diga uma qualidade do Leonardo. Carinhoso. Da mesma forma, Leonardo, você tem 5 segundos marcados no relógio, não dá nem tempo de pensar, né? Uma qualidade da Henriqueta. Carinhosa. Não vale, né? Não vale, né? Colou, né? Mas, amados, isso é para que tudo aquilo que está se dizendo, é para que nós possamos interiorizar verdadeiramente aquilo e o desejo daquilo que Jesus quer para vocês. Nunca esqueçam disso. Tem uma expressão também que o salmista, quando ele estabelece um relacionamento com Deus, quando ele expressa a natureza e a essência do relacionamento dele com Deus, ele se expressa assim: Senhor. E aí nós poderíamos colocar: Senhor Jesus, escondi a tua palavra em meu coração para não pecar contra ti. Conselho deste pastor, conselho deste casal, é que vocês escondam a palavra de Deus no coração de vocês. E esta palavra que está aberta aqui no altar, porque aqui é um altar, esta palavra que está aberta aqui, que não possa somente estar aberta na estante de vocês, que não possa estar somente aberta no carro de vocês ou na casa de vocês, mas que ela possa estar aberta no coração e na mente de vocês. Amém? Nós gostaríamos de convidar todos os convidados a se colocarem de pé. Nós estaremos fazendo uma oração neste momento para que os noivos recebam um presente. Tudo que foi falado aqui foi baseado na palavra sagrada de Deus. E este é o manual de um bom casamento. A Bíblia é o manual de conduta e regra no ser humano que quer andar, quer viver feliz. E no casamento ela se faz essencial. Por isso, Henriqueta e Leonardo,
nós, como casal celebrante, lhes entregamos a palavra de Deus que foi lida e usada na celebração do casamento de vocês, como presente para que vocês tenham um casamento para sempre. Fechamos todos os olhos e oremos em nome de Jesus. Deus amado, Deus querido, Pai poderoso, maravilhoso, eterno Deus, na sua presença nós nos alegramos porque estamos celebrando o seu projeto de vida para o homem e para a mulher, que é o casamento. Obrigada, Senhor, porque através do casamento nós podemos expressar o amor o qual o Senhor nos ensina. Senhor, que neste momento a tua palavra que está sendo aqui presenteada a este casal, ela possa ser viva, ela possa ser latente, ela possa ser usada com amor e com primazia todos os dias no lar de Leonardo e de Henrique. Consagramos esta Bíblia para este lar, em nome de Jesus. Amém. Podeis assentar, por favor. Obrigada. Casamento é compromisso, e compromisso se firma publicamente. Vou pedir então aos noivos que prestem bastante atenção nisso. Eu vou pedir, inclusive, que vocês fiquem virados agora um para o outro, por favor. Olha para ela. Agora o negócio é certo. Se tornou mais certo. Leonardo, queres receber Henriqueta por sua esposa e viver com ela segundo os mandamentos de Deus, no santo estado do matrimônio. Queres consagrar-lhe amor e honra. Queres respeitá-la, consolá-la, conservá-la, tanto na enfermidade como na saúde, na riqueza como na pobreza, enquanto ambos viverem. Peraí que o pessoal não ouviu. Sim. Henriqueta, queres receber Leonardo por seu esposo e viver com ele segundo os mandamentos de Deus no santo estado do matrimônio? Queres consagrar-lhe o amor e honra? Queres respeitá-lo, consolá-lo e conservá-lo tanto na enfermidade como na saúde, na riqueza como na pobreza, enquanto ambos viverem? Sim. Amém, né? Então vocês acabaram de assumir um compromisso muito sério. Compromisso diante de Deus e diante dos homens. E para selar esse momento, para dar representatividade a esse momento, nós então vamos entrar no momento das alianças. Vamos à entrada das alianças. Por hoje aqui te receber. Foi Deus quem mandou você pra mim, e nos seguimos até o fim. Louvando, agradeço, aleluia. Aleluia. Nós temos aqui um par de alianças. Não precisa perguntar. A pequena da Talita e a grande do Leonardo.
Caliba, a aliança, ela é o símbolo da união, ela é o símbolo dos sonhos e do propósito de Deus para a sua vida. Minha querida, a aliança é o maior propósito da mulher e é ser a base sólida com sabedoria e amor incondicional para que este marido seja a cabeça. Você necessita ser esta base com sabedoria, com fé e amor incondicional. Por isso a sua aliança está aqui embaixo. Lembre sempre que você é a base desse relacionamento. Você é o alicerce do seu casamento. Alicerçado com sabedoria, fé e amor, certamente a cabeça se manterá de pé. Leonardo, a aliança, como você vê, ela não tem começo e ela não tem fim. Ela representa o estado eterno do casamento. Por isso que a Bíblia fala que é até que a morte foi separada. E o casamento também tem a representatividade da aliança disso aqui, olha só. A aliança de fora é a sua, a aliança de dentro é dela, ok? Então você deve proteger, você deve priorizar. Nada, nada debaixo de Deus é mais importante do que a Henrique para você. Ela é a mulher da sua vida, ela é a sua força, ela é a sua inspiração, ela é aquilo que de melhor Deus te poderia dar. Se você tiver esta visão da sua esposa, de você acolhê-la, de você protegê-la, de você triunfar, você pode ter certeza, Deus vai te abençoar. Amém? Henrique, receba essa aliança. Como sinal. Do meu amor por ti. Da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Filho. Em nome do Espírito Santo. Amém. Amém. Gostaria de pedir a todos que, por favor, se coloquem de pé mais uma vez. Gostaria de chamar os pais do noivo e os pais da noiva, aqueles que o representam, para cá, para frente. Vocês se ajoelham aqui, por favor. Só os pais do noivo, para fiquem aqui na frente. Eu vou pedir para que, independentemente do seu credo, que você feche seus olhos agora. Eu vou pedir para os pais do noivo, para os pais da noiva, esticarem as mãos assim para os noivos, abençoando esta união, porque nós vamos fazer uma oração ao Senhor, ao Deus dos céus e da terra. Paizinho, estamos diante da tua presença, Senhor. E agora, Deus, estamos entregando este casal em tuas mãos. Que ora, Pai, estão declarando a Deus amor mútuo
e principalmente, ó Pai, consagrando esta união diante do Teu altar. Ó Pai, que eles possam, Paizinho, receber o apoio de seus familiares, sim. O apoio de seus amigos, sim. Que eles possam, ó Pai, receber o apoio de tantos quantos se relacionarem com eles, sim. Mas que eles possam, ó Pai, acima de tudo, receber de Ti bênçãos, receber de Ti provisão e receber de Ti, ó Pai, a unção, para que este casamento, ó Pai, seja abençoado por Ti, seja selado por Ti, para que ele possa se perpetuar como exemplo para uma geração, para uma sociedade que tanto precisa, ó Pai, de casais exemplos. Que Léo e Henriqueta possam se constituir num casal assim, num casal abençoador, num casal inspirador, que a vida deles possa inspirar outros casais a construir famílias segundo a Tua vontade. Tudo isso nós pedimos no nome de Jesus. Amém. Podemos assentar. O casal pode ficar em pé. E agora vocês vão fazer um voto. Mas agora um voto mútuo. Você vai dizer para ela o seguinte: eu, Leonardo, recebo aqui em Pedro com minha esposa. Para quê? Para ter-te e consertar-te de hoje em diante, na felicidade ou na desventura, na riqueza ou na pobreza, na riqueza ou na pobreza, na enfermidade ou com saúde, para amar-te, para amar-te, até que a morte nos separe, até que a morte nos separe, de acordo com a santa vontade de Deus. De acordo com a santa vontade de Deus. Para isso, empenho a minha honra. A minha honra. Eu, com meu marido, para ter-te e conservar-te. De hoje em diante. Na felicidade, na existência. Na riqueza, na pobreza. Em termos ou com saúde. Para amar-te. Até que a morte nos separe. De acordo com a santa vontade de Deus. Para isso, empenhe a minha honra. Senhor Jesus, receba esses votos. Neste momento eu gostaria de chamar as testemunhas para o momento das assinaturas. Diante dos votos feitos do casal, diante de Deus, diante dos parentes, diante dos amigos, sancionado também pelas assinaturas que tornam formais essa união, eu e minha esposa, pastores da comunidade evangélica da Geração da Conquista em Manaus, declaramos em liberta e Leonardo casados, marido e mulher. Em nome de Jesus, amém. Onde você estiver, feche seus olhos em nome de Jesus. Não precisa levantar. Nós vamos abençoar o casal agora com a bênção apostólica do Senhor Jesus.
que o amor de Deus o Pai, a graça salvadora de Jesus Cristo, as ternas e eternas consolações do Espírito Santo de Deus, sejam com Leonardo e com Henrique. A discípulo, amém. Pode beijar a noiva. Thank you.
rainha da noite. Preparados? Fortes emoções. Peraí. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Ah, tá! Henriqueta, aquela folha de meia hora. É rápido, gente. Boa noite a todos. Desculpa a emoção, mas eu queria agradecer a presença de todos. Eu entrei tão emocionada que eu acho que não consegui perceber todos vocês, mas aos pouquinhos eu vou me recobrando. É um momento muito especial e não poderia ser diferente na presença de tantos amigos, tantos familiares, tantas pessoas que nos dizem muito. Muito obrigada pela presença de vocês. Espero que curtam bastante a festa com a gente. Tá bonitão, hein? Agora é minha vida. Gente, obrigado por tudo. Vou agradecer a Deus primeiramente. E obrigado pelo pessoal que veio da minha família, pessoal do meu trabalho aqui, meus amigos, os parentes, né? Tanto os meus parentes como os parentes da Lila. E é isso aí. Aproveitem a festa, que a festa não é só nossa, é de vocês também. Tchau. E o casal agora fará um brinde. Um brinde em homenagem a essa data tão especial, em homenagem a vocês, convidados. Pessoas que foram escolhidas com muito carinho para estarem aqui esta noite. Lá no telão, a gente tem um clipe todo especial de vocês. Vamos lá? Vamos assistir? Yeah.
It's a truth, and I owe it all to you. Rosa. So long now, I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall, and we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise the secret need. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand. Just remember, you're the one thing I can't get enough of. So I'll tell you something, it's gonna be love. Foi só um ensaio, tá? Agora é pra valer. Yeah.
Thank you.
and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. Sky.